Oi galera, Franklin, aqui é o Darkmano da TV Brasil Games falando mais um pouco sobre Halo Infinite. Agora pessoal, sabemos que Halo Infinite será um título lançado, confirmado para o Xbox Scarlet, também está chegando para o PC. Halo Infinite é um futuro jogo da Electronic de tiro em primeira pessoa desenvolvido pela 343 Industries e publicado pelo Xbox Game Studios. É exclusivo para a plataforma de Microsoft, será lançado para o Xbox One, o Windows 10 e o futuro Xbox Series X, né, que é o Scarlet. A história de Halo Infinite será muito mais humana, com o Master Chief desempenhando um papel mais central do que Halo 5, Guardians. O trailer da E3 2018, né, quando aconteceu, indicou que a história se passará em um anel de Halo, o Halo Halo, ou Estação 7, com o chefe recebendo sua nova armadura Mark 5, com o design dela reformado e visto em Halo 2 e Halo 3, bem como uma misturado com o design visto da armadura de Halo Legends e Halo 4. Until Dawn. O jogo está programado para ser lançado em 2020 e o sexto título principal da franquia Halo continuará a história de Master Chief com o terceiro capítulo da saga Reclaiming, segundo Halo 5 Guardians. Não vimos nenhuma jogabilidade na E3 de 2019, apenas um trailer da história a seguir que vocês irão vê-lo agora. Fui galera, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal para poder fortalecer aqui a TV Brasil Games, tá ok? Fui e até mais. This is UNSC Pelican Echo 216. Can you hear me? This is UNS... Looks like the main power cells are fried. Auto shut down. Triggering survival mode. I'm going to try to override. Okay. If you can hear me in there, I hope you're ready. Please don't die. Please. Welcome back, Chief. I rerouted what little power I had into your suit. Looks like there's a problem with the servos in your hands. Stay calm. You've been out there a while. I know I saw something in here to check your armor's diagnostics. Easy there, big guy. You're not... Status report. Status report? What? There's something you need to see, Chief. We lost. Lost everything. There's nothing left for us here. I don't think we're here is. No, nothing! Not again! We need to run!
No. We need a fight. Get ready. Right.